Ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINTSBS 2 News at 5 horas da tarde. Jun 6, CBS 2 News at 5 horas da tarde. Jun 6, a driver leads police on a slow speed test in South Los Angeles, and high temperatures break heat records across Southern California. CBS Los Angeles Heat, gust winds telling the firefighters battling box blazed to firefighters were injured fighting the fire at the base of the Cajon Pass, Nicole Constock reports. CBS Los Angeles Heat is on 106 degrees in downtown LA. Everyone Dave Lopez spoke to would suggest 106 is a little too high. A lot too high. CBS Los Angeles um cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 37 minutos. Configuração desativado HDHQS DELO LAPD finds family of boy abandoned jet Union Station more arrested. Se reproduzirá depois de este anúncio 0 hora e 37 minutos. LAPD finds family of boy abandoned jet Union Station more arrested. LAPD finds family of boy abandoned jet Union Station. Chantmon arrested de CBS Los Angeles. Ver mais vídeos. Compartir TWITTER. Compartir correu. Carmirar proximamente CBS 2 News at 5 horas em ponto PM. Jun 6, CBS Los Angeles 12 horas e 55 minutos. Hit gust winds telling de firefighters battling box blaze. CBS Los Angeles 1 hora e 11 minutos. Hit is on 106 degrees in downtown LA. CBS Los Angeles 2 horas e 35 minutos. Elvis Costello reveals he had surgery for aggressive cancer. Cancels tour date. CBS Los Angeles 0 hora e 26 minutos. Truck Sparks Bruce Fire of 15 Frio em Cajon Pass. CBS Los Angeles 2 horas e 57 minutos. Truck Sparks Bruce Fire of 15 Frio em Cajon Pass. CBS Los Angeles 0 hora e 57 minutos. Motorcyclist Dead 2ND Valded em Frio em Chute. CBS Los Angeles 1 hora e 53 minutos. High Surf Warnings em Effect at Southern California Beach. CBS Los Angeles 1 hora e 33 minutos. Woodland Hills expected to hit 117 degrees. CBS Los Angeles 2 horas e 26 minutos. CBS on the go AM Edition July 6, CBS Los Angeles 4 horas e 4 minutos. Motorcyclist fatally shot on 210 freeway em San Bernardino. CBS Los Angeles 1 hora e 54 minutos. US Postal Service ordered to pay 3,5 milhões de dólares for stamp mistake. CBS Los Angeles 0 hora e 32 minutos. Record breaking time forecast to host Southern California. CBS Los Angeles 2 para 39.710 Connector Ramp em Long Beach Demolished. CBS Los Angeles 0 hora e 48 minutos. Big Bang Fury Star Kelly Coco Undergoes Shoulder Surgery. CBS Los Angeles 0 hora e 33 minutos. Trump Tariffs on Chinese Imports Going to Effect. CBS Los Angeles 0 hora e 31 minutos. SIGOINT é vídeo proporcionado por CBS Los Angeles La Madre del Nino, que foi abandonado la noite del miércoles em Union Station ha sido arrestada, ha afirmado la polícia. El Nino foi descoberto ao rededor de las del miércoles. Los testigos dijeron a la policía que El Nino estaba con una mujer entonces no identificada em una cafeteria de Union Station. Según ellos, la mujer levaba pantalones negros de yoga, un sombrero y gafas de sol. En algún momento, la mujer recogió las dos bolsas negras que tenía con ella y se fue, dejando al niño solo. Hace unas horas, la policía dijo que el niño se había reunido con sus familiares, que no eran los mismos que la mujer que lo dejó en la estación Union Station.
Mientras, la madre biológica del Nino foi arrestada quando la volvieron a ver em Union Station, o jueves ao rededor de las. Poderia enfrentar cargos que incluem abandono de menores ou negligência infantil. Segundo testigos, El Nino y la mujer estuvieron sentados em uma creperia durante uns 30 minutos antes de que la mujer se marchara. Quando um trabalhador do restaurante se acercou à la mujer para perguntar-lhe sobre deixar ao Nino, ela lo ignorou e se limitou a sair por la puerta principal. Por lo visto, El Nino permanecia juguetão y no parecia estar buscando a la mujer. Inicialmente, El Nino foi asignado a los serviços de proteção infantil. Depois de que la comunidade y los medios de comunicação difundieron la noticia sobre El Nino, los oficiales pudieron ubicar a sua família y reunirlos. LAPD diz que a investigação está em curso. A quem tenha informação sobre El Nino ou seus padres, se lhe pede que se comunique com a Divisão de Serviços de Trânsito de LAPD ao 213-922-1410. Também pode chamar ao 1-877-LAP-247, subscreve-te para receber no extra boletim de notícias gratuito em tu e-mail, mas notician mis com os ninos prodígio do mundo.